Eu não sabia o que ia acontecer. Eu tava louco pra te ver. Não tava pronto pra te ter, não. Eu tava tendo. Levanta a mão, batalha dos estudantes. Daquele jeito. Geral, hein? Vem geral. E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita RIP! Você! RIP! Você! Essa cultura como eu amo essa ditadura, grita RIP! Você! RIP! Olha que aqui eu sou o ator principal. Vou fazendo hip hop por aqui, mostrando que eu sou um tesouro nacional. Porque na moral toda batalha é uma final. E quando eu rima, vi que vi entrar em crise. No meu caso, você não ganha regional. Acho que hoje você vira a Vic Vice, né não? Quando eu faço rap por aqui, olha na moral. Quando eu rimo, você vira, você é a Vic Vic. No rap tá em crise, né? Tá se coçando, você tá com ziquezira, não sei. E quando eu rimo, na moral, meu mano, faço hip hop, faço a minha arte. Vê se lá do Simpson, ela até não parece o inimigo do Bart. Sou inimigo, inimigo até do Bart. Mas você sabe que esse que é o ataque. Você sabe que a Vicky te bate. E agora até pique o Mortal Kombat. Até é Fatality. É Fatality, não sei se você pega, mas a Vicky sempre encaixa. Preste muita atenção que agora aqui nessa batalha você sabia até que a Ruaça tinha falado ator principal. Só que aqui você tá até com medo. O que adianta ser seu ator, sendo que eu aqui é que dito enredo. Eu é que dito enredo. Pra mim você é paga pau. Eu não sou a Vicky Vice porque eu escrevo enredo e eu sei que eu ganho no final. Essa aqui é trajetória e é diferença. Porque pra mim você não tem a vivência. E a Vicky Vice na batalha sempre acredita. Acredita nela porque eu tenho minha crença. E aí, família, foi só o primeiro round, tá ligado? Vamos por ordem de rima. Quem gostou das rimas do SPAC faz muito barulho. Evidentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Vicky V. Vocês, Vicky V, 1-0 e tudo que vai. Volta! Solta o beat, Dudu. E aquele trap. É o que? Quem perguntou? O Fauzinho perguntou, mas eu tô na frente dele. Quer puxar um grito? Não. Então mete marcha lá pra casa do caralho, passar a roupa na brisa. Vem pra perto, vem pra perto. Família, tudo brincadeira, certo? Vamos puxar um grito monstro. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita aí, vem! Ok! Ok! Cultura de improvisação. Guarulhos é o caldeirão. Guarulhos é o caldeirão. E vem, oh, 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 oh. Avancem, yeah, yeah, yeah. Mata ele. É porque eu faço hip hop, da onde eu sei que esse é meu trabalho. É porque eu sou a protagonista, mas de onde eu venho, o protagonista faz cenário. Eu tenho até que fazer tudo, tenho que escrever. Eu tenho até que dirigir. Só que eu venho até dirigir, passar por cima até de sem fazer. Eu vou te atrapalhar. Eu não olho pro sinal vermelho. Eu não olho pro sinal vermelho. Eu só sigo reto. Eu não vejo o alheio. Eu não vejo o alheio. Mas bato na trave. Não bato na trave. Aqui é só gol. Você sabe que eu faço flow, flow, flow. Também faço show, show. Você faz o show, show? Tá legal. Eu sou Spike, sou cachorro, sou coleira. Por isso eu te mato na batalha. E hoje pra você vai ser tchau, tchau. É, agora por aqui, meu mano. Olha, eu vou remando pra você. Nessa camisa até LSD. Hoje eu te mato geral assistindo na TV LCD. Deixa eu fazer o rap por aqui que eu prosperei. Vou te mostrando na rima aqui agora. Eu sou sensei. Faço hip hop agora. Te mostro que eu sou ligeiro. Você falou que vai lá atrás. Ó minha luva de pedreiro. É sério, receba! Receba! Assunto, receba! Obrigado, meu Deus! Aqui é Neymar, melhor do mundo! Aê, o Brancão deu papo pros MC ficar mais aqui, aê, pra sair lá. Quatro voltas na segunda fase? Ah, semifinal pra frente, firmeza? Duas rimas, três vezes, família. E aê, de verdade? Sim! Obrigado, ai, cara! Obrigado, meu Deus! Do moleque!
aqui, caralho, certo? É a quebrada vencendo e aqui é a quebrada vencendo também. Então aí, vamos puxar um grito pra animar os moleque, pra animar as mina. Só brabo no bagulho e com vontade e firmeza aí. Espero o beat dropar, beat de um minuto de intro. O Oeste é foda. O Oeste é o do Oeste. O Oeste falou que é um anúncio aí, né? Era uma segunda fase. Conta história. Vamos meter mais, então. Aê! Batalha dos Estudantes! Essa é nossa gangue! O que vocês querem ver? Que o que vocês querem ver? Sangue! Uou! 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 Tá tranquilo, tá tranquilo, tá tranquilo, é mais ou menos assim. Ó, ó, na moral, meu mano, eu faço hip hop, eu sou freestyleiro. Vi que na outra fase cê falou que escreve enredo. Faço hip hop aqui que minha arte é falada. Eu não escrevo a novela, a cena ia ser rimada. É rimada, cê falou até da luva do pedreiro. Eu não tenho manopla, é porque eu sou fã de The Jonga. Sou pedreira da cena e eu nem te cobro a mão de obra. Assistente de pedreiro, e quando pega a manha, cê me chama de dinheiro. Não é porque eu sou bom, porque eu sou esperto e não tem dinheiro. Esperto e não tem dinheiro, cê é da gastação e eu tô no sapatinho. É porque esse daqui é o pedreiro. Só que na minha frente cê é Django, tá tipo um tijolinho. Eu rimo. Freestyle em 3, 2, 1, 2, sério, conhecimento do Rio eu sou cria. Para de ver só o tanque, rima é ideologia. Enquanto eu faço rap, eu te mostro, eu tô na via. Eu colei no seu estádio e não fiz a xenofobia. Você veio, você que contra o caixa, que sou gastação primeiro. Eu tô falando aqui só um rap. Não tenho culpa que você se doeu, você que se doeu primeiro. Sério? Por aqui tranquilo eu faço a ronda. Olha só meu mano que eu vou rimando aqui, eu tranquilão. Faço de improvisação, quem tá gritando pra caralho? Na plateia tem seu irmão? Eu nem sei quem é, mas o rap é de verdade. Eu só agradeci porque eu tenho humildade. Vocês viram que ele falou que ele faz a ronda? Cê fecha com polícia, eu não faço a ronda, eu faço a roda. Vai, filha. É isso, foi chave, hein? Meu Deus. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Spike! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas da Vicky V! Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Spike, quebrada. Só uma mão e segura, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, eita, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 mãos pro Spike. Aê, diferentemente, levanta uma mão e segura pra quem gostou das imagens da Vicky V. Quando eu contar, pode abaixar, beleza? Vou começar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Vicky V, próxima fase, família.